Santa Francisco de Aniporto, no avião. Para sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam afastados até quando o seu registro seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem se movimentar durante o voo. Tenham cuidado ao retirá-la utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, se utilize de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar de